E aí, pessoal, beleza? Essa aqui é aquela carteira de Factor Investing que eu montei, baseada na estratégia de Graham. E eu prometi para vocês mostrar o resultado dela aqui. Eu já vou mostrar qual que foi o resultado em setembro, mas deixa eu mostrar para vocês como eu cheguei, né, nesses ativos. A estratégia de Graham, você tem que pegar o preço sobre lucro, multiplicar pelo preço sobre valor patrimonial, e vai dar esse fator aqui que é a estratégia de Graham. Então a gente monta a carteira com base nas 15 ações que tiveram essa menor relação, que aí deu o Banco BMG, Banrisul, a Light, ABC Brasil, Banco do Brasil, Eletrobras, Smile, CEMIG, Ferbasa, Copel, Indústrias Home, Transmissão Paulista, BR Malls, Copasa e Brasil Agro. Então, eu peguei esses ativos, essas ações, coloquei pesos iguais para cada uma delas. Então, deu R$ 2.060. Montei ela com esse valor, com pesos iguais para cada um. Não fica exatamente igual, mas fica muito próximo, tá? Você não pode deixar uma diferença muito grande. Tem que tentar deixar pesos iguais, tá? Eu já coloquei aqui o fechamento de cada uma delas no dia 30 do 9, para esse vídeo não ficar tão longo. O Ibovespa, no dia 15 do 9, estava em 100.298. Vamos só atualizar aqui no dia 30 do 9 para ver qual que era a posição do Ibovespa. No dia 30 do 9. 30 do 9, 94.603. Então o Ibovespa chegou a cair aí 5,68%. A minha carteira, essa carteira de Factor Invest, caiu 5,81%. Caiu um pouquinho a mais que o Ibovespa. Vamos ver aqui. A ação que mais caiu aqui, as três ações que mais caíram foram a Smiles, BR Malls, ABC. Caindo, Smiles caiu 15,3%, BR Malls 14,1% e ABC, Banco ABC 11,1%. E as três que mais tiveram resultado melhorzinho aqui foi a Indústrias Home, subiu 5,88%, Transmissão Paulista 3% e a Light menos 1,6%. Então, vamos ver aqui qual que foi a performance da carteira versus o Ibovespa. A carteira teve uma performance 0,13% pior que o Ibovespa, tá? Então é isso. Dia 31 do 10 eu atualizo ela novamente. Lembrando que eu só vou mexer nessa carteira aqui depois de um ano. Então só em 15 do 9 de 2021 eu reavalio esses ativos. E é isso aí. Abraço.